Ó Deus, nesta noite de quarta-feira venho diante de Ti com um coração cheio de gratidão e humildade. À medida que o dia chega ao fim, permita-me refletir sobre minhas ações, palavras e pensamentos. Ajude-me a reconhecer onde falhei e a encontrar maneiras de melhorar. Senhor, conceda-me sabedoria para entender os desafios que enfrentei hoje e forças para superá-los amanhã. Que eu possa aprender com meus erros e crescer com minhas experiências. Ajude-me a perdoar aqueles que me magoaram e a buscar reconciliação onde houver conflito. Que a Tua luz divina guie o meu caminho, iluminando os cantos escuros da minha alma e mostrando-me a verdadeira beleza da Tua criação. Ajude-me a encontrar paz interior e serenidade nesta noite, sabendo que estou seguro em Teus braços amorosos. Senhor, eu Te agradeço por todas as bênçãos que recebi hoje e por todas as oportunidades que o amanhã trará. Que eu possa enfrentar cada novo dia com coragem e fé, confiando em Tua orientação e amor incondicional. Que esta noite de quarta-feira seja um tempo de renovação espiritual, que eu possa descansar em Tua presença, confiante de que estás sempre comigo em cada passo do meu caminho. Amém.